Consegue ver aí no seu computador para onde eu quero ir? É, eu tenho seus dados. Ok, tá tudo certo. Esse é o seu carro? Oi? Sempre trabalha com isso? De vez em quando. E tem volume com esse aplicativo aí? Sempre tem, é. Tem interesse em fazer isso? Talvez sim. E esses outros caras por aí? Os taxistas, eles não gostam de você e do seu aplicativo. Pelo jeito, não, né? Não entendem o que acontece. É uma novidade. É, isso tá mais pra uma carona do que pra um serviço normal de táxi. Você é pai de família? Tenho, sim. 4 filhos. Ótimo. Feliz por você, cara. Por que os taxistas deveriam pagar pelo alvará e pelas licenças? Você não paga? Prefiro não entrar nesse assunto. Não. Só quer ganhar a vida. Tem gente que rala pra ganhar dinheiro. Muita gente faz isso, claro. E tem gente demais que só pensa em si mesmo. Nem considera os outros. Então, na hora da dificuldade, é ótimo ter bons amigos. É, eu sei como é. Era aqui que você queria? Já pode fazer o pagamento. Que absurdo é esse? Vai com calma. Uou, ei! Encontrem e acabem com ele. Acho que as 5 estrelas já eram.